quando que deu treta com o Rubini? A treta com o Rubini foi ontem, cara. Legal. Quando nós decidimos passear em uma lancha em alto mar. Ele não quis segurar em minhas mãos. Ixi, Maria, cara. E na primeira batida na onda, ele estava no fundo da lancha, voou igual um pedaço de bosta, caiu na água, quicou 3 vezes e enroscou na hélice. Quem diria? Desde então ele me ofende, me xinga nos bastidores. E por isso que nós temos essa rivalidade aí. Nada a ver! Eu acho que ficar fomentando isso não é interessante. Claramente dá pra perceber que tipo de pessoa baixa, né? Não literalmente, mas também sendo literalmente, é o Rubini. Com certeza. Né? Então é uma treta que aconteceu ontem, eu não quero ficar comentando sobre isso. O que aconteceu, passado é passado, e ele na dele, eu na minha aqui. Por favor, Rubini, não se meta mais nesse tipo de coisa. Eu estou extremamente... Não esperava isso de alguém que faz parte da comunidade, que me conhece pessoalmente. Então eu estou desacreditado de tudo, sabe? Não quero saber de mais nada, cara. Tudo por um sub. Impressionante, cara. Se fosse pelo menos um cappuccino, alguma coisa do tipo, que é uma coisa simples, né, mas... É verdade. Basicamente o que rolou foi o seguinte... Agora na Twitch tem um bagulho que chama Parceiro Plus da Twitch, tá ligado? Verdade. E eu precisava de 300 pontos pra virar Parceiro Plus. Faltava só esse mês. Uhum. Eu mandei mensagem com a Heteroide e perguntei se ele podia me dar sub tier 3. Ele falou que não tinha como, que ele não tava podendo agora. Uhum. E eu, na hora, fiquei nervoso, fiquei chateado, porque, tipo, porra, eu fui no podcast do cara 2 vezes, tá ligado? É. Eu achei que o mínimo que ele podia fazer era me dar um sub tier 3. E ele não fez isso. Eu não. Achei muito escroto da parte obrigado, dele. Não sou obrigado, cara. Não sou obrigado. Tá ligado? Pra mim, ele é literalmente um gordo. Mas isso é verdade. E é isso, cara. Fala não tem uma novidade, mal, tá ligado? Não, seja homem. Fala uma novidade. Basicamente, o que rolou foi o seguinte. Não, vai falar que eu sou gordo? Ué, aí não é novidade. Eu não vou dar sub, cara. Sub tier 3 ainda. Tá maluco, cara. Meu servidor tem 20 pessoas. Como é que eu dou sub tier 3? Tá maluco. Que isso? Uma hora depois. Pois não, meu querido. Cara, é o seguinte, não sei o que você tá fazendo drama aí, mas se você é duro e não tem dinheiro pra me dar um sub-tier 3, você é gordo e é isso, não tem mais nada pra falar pra você. Ai, cara, eu não quero ficar discutindo não, mano. Eu falei pra você, já entreguei um negócio de carinho mesmo na sua mão, você não cuidou dele, cara. Que é? Tá me ouvindo aí? Tô te ouvindo. É, rapaz, eu tava explicando pra rapaziada. Pô, tem um negócio meu, cara. Um negócio que tá comigo a vida toda. Um negócio que tem o maior carinho. Entreguei na sua mão quando era ainda pequenininho. Você viu o negócio crescendo e deixou mancado. Não cuidou dele com carinho, cara. Que isso? Eu não sei do que você tá falando, porque eu só escutei sanduíche e pizza de sua boca. Tchau, tô ocupado aqui fazendo um live. Aquele ótimo. Servidor 3.11, médio XP rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Pudesse mudar o jogo. O Twilight Ot tem uma dinâmica única de storytelling que afeta as criaturas, as recompensas e o visual com base na escolha dos seus jogadores. Além disso, tem raids sempre atualizadas, uma quest para testar os mais fortes e conquistar os melhores itens. Dia 14 de junho, conheça o Twilight Ot e escolha seu caminho. Será que você não curte aquele mapa?
De boa, Sir Juno. De boa, Sir Juno. Obrigado, nossa, irmão. Papo maneiro, hein? O Juno vai sair da PT, mas o Juno é pica, moleque. Você é pica, você é pica, seu moleque. Seu pobre, tá aí a grana pro Fuba. Ele me deu um sub tier 3 mesmo. Tá lá, ó. Seu pobre, tá aí. Deu sub tier 3 pra você, pobre lixo aí, ó. Ai, que cara lixo, cara. Valeu pelo sub, herói. Nefi, Nefi. Aí, ó, vai comprar Fubá aí agora, aí, ó. Porra. Tu que começou com essa treta aí, cara? Eu não, pô, a porra do João. Sei lá quem falou, o Dudu fubá, também, outro fofoqueiro. Foi. Confiei muito nele. Entreguei na mão dele algo muito precioso pra mim. Ele não soube cuidar com algo que eu entreguei e deixei na mão dele. Pô, eu entreguei na mão dele, era algo, sabe, pequeno. Evoluiu, cresceu na mão dele. Claramente é um cara que não sabe cuidar das coisas dos outros. A ponto de praticamente enfiar no cu, sabe? Acabou enfiando no cu uma coisa que é minha. Não soube, não teve carinho. Pô, que é isso, cara? Cara, eu queria... Essa reflexão foi boa, tá? Essa foi boa, cara. É isso aí, pra vocês aprenderem. Não sabe se eu tô falando sério ou não. Pra vocês aprenderem que tudo pra vocês é treta, rapaziada. Tá vendo? Tudo é treta. Tô nem aí mais não, filho. Agora eu vou falar os bagulhos, vocês vão ficar fritando em se saber se é verdade ou não. Cara, se a gente continuar fazendo isso, os canais de cortes, de treta, vai só dar fakes só. Porque os cara, nem os caras vão saber também quem é verdade ou não é. É verdade. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Ai, ai.
baby.